Olá pessoas, esse é outro vídeo meu aqui na internet e no vídeo de hoje então vamos falar mais um pouquinho lá da história da literatura brasileira. No vídeo da semana passada a gente falou um pouquinho de como que se articula o movimento Arcade na Europa e aí agora como que ele se constrói, qual que é o estofo ideológico, filosófico desse movimento. E agora nesse vídeo ele vai ser um vídeo um pouco mais rápido, ou assim eu pretendo, do que os outros, porque eu só vou falar um pouquinho de como que esse movimento chega no Brasil, e daí no próximo vídeo a gente vai tentar entender como que ele se articula dentro da obra de alguns poetas, como por exemplo do Cláudio Manuel da Costa. Eu vou tirar o óculos para não fazer o reflexo aí, não é? Então, antes da gente entrar nessa questão, é interessante a gente retomar um pouco a discussão acerca do que é o sistema literário que eu citei lá no segundo vídeo dessa série, né? Que é o sistema literário, é a noção, é o parâmetro que o Antônio Cândido estabelece para poder entender se um determinado tipo de texto, uma determinada escola, faz ou não parte daquilo que ele vai chamar de processo de formação da literatura brasileira. Então, basicamente, esse sistema literário ele é dividido em três partes, né? Ele tem um tripé. O primeiro desses pés que compõem essa noção de sistema literário é justamente a questão de você ter a presença de autores que escrevam sobre os mesmos pressupostos estéticos e ideológicos. O segundo desses a segunda perna desse tripé é justamente que essas produções literárias estabeleçam algum diálogo com uma tradição. E o terceiro e último ponto é justamente o quê? A existência de um público leitor. E por que que esses três elementos eles vão passar a integrar ali a escola Arcade? Não só porque o arcadismo ele é considerado pelo Antônio Cândido como o início do processo de formação da nossa literatura, não só porque ele reúne essas três características, mas também porque é nesse período que vão se definir alguns temas que serão recorrentes dentro da nossa literatura, como, por exemplo, a representação da realidade local, da natureza, baseada lá naquelas questões todas que a gente discutiu no vídeo passado, a representação indígena, baseada também naquela questão toda do bom selvagem, etc., etc., a rearticulação de alguns padrões europeus, e não só essa rearticulação, mas também a transposição desses padrões estéticos, ideológicos e filosóficos para a realidade brasileira, porque não é porque o texto nasce lá na Europa de um jeito que ele tem que chegar aqui de outro jeito, porque o Brasil não faz parte da Europa, não é? E principalmente por quê? Porque a partir desse momento, esses escritores eles vão pensar a literatura como um modo de construir, de contribuir para a construção de uma imagem nacional. Então, todos. E é interessante por quê? Porque todos essas quatro características aqui que eu citei para vocês, elas vão estar presentes em todos os outros períodos literários a partir de então. No romantismo, no realismo, no simbolismo, no modernismo, tudo. A partir desse momento, vai dialogar com alguns desses, ou com algum, enfim, desses elementos. Agora, do ponto de vista histórico, aconteceram algumas coisas bem interessantes também. Por exemplo, consolidou-se a diferenciação linguística entre o português do Brasil e o português de Portugal, né? Então, esses traços de distinção foram se tornando cada vez mais fortes. E é justamente mais ou menos nesse período histórico que se consolida essa diferenciação. Outro processo é também o processo de descobrimento do ouro nas Minas Gerais e, em consequência disso, a interiorização dos portugueses em território nacional. E é claro, com essa descoberta do ouro em Minas, há o quê? Há a transferência da capital do Brasil, que antes era em Salvador, para o Rio de Janeiro. Por quê? Porque o Rio de Janeiro é mais próximo de Minas. Então perceba que o trânsito da economia vai ficar menor se a capital for mais embaixo. E com essa transferência, a criação
de várias rotas de transporte que ligam o litoral ao interior, que é aquela famosa lá, Estrada Real, que vai lá de Paraty até Minas. E é claro, por conta da descoberta do ouro em Minas Gerais e por conta dessa construção da Estrada Real e etc., há uma grande e crescente efervescência cultural em Minas. Não é à toa que é em Minas Gerais que vai se articular no primeiro momento a questão dos Inconfidentes, a Inconfidência Mineira, que é ali o primeiro esboço de uma ideia de quê? De uma ideia de independência da colônia com relação a Portugal. E é claro, não é à toa também que é justamente por conta disso que os poetas árcades eles vão se associar à Inconfidência Mineira. Por exemplo, lá o Cláudio Manuel da Costa, que foi preso e que foi preso e suicidado, enfim, porque essa história é muito mal contada até hoje, né? E com o movimento da Inconfidência, e os outros escritores foram exilados, blá blá blá. E com a questão da Inconfidência Mineira, acaba-se um pouco com a ideia de naturalismo, que era uma coisa que tinha lá, por exemplo, do Gregório de Matos, né, que é aquela relação de amor com o local em que você nasceu, mas você lembra lá da relação entre Gregório de Matos e a Bahia, e cria-se um primeiro esboço daquilo que seria conhecido como pensamento nacionalista. Então perceba que é esse mais ou menos o pano de fundo histórico que vai fomentar ali, juntamente, claro, com todo aquele estofo ideológico vindo da Europa, que vai fomentar ali, vai capacitar o movimento árcade de se instalar aqui no Brasil. E é justamente por conta disso que esse movimento ele cria tal impacto na produção literária a partir de então, que o Antônio Cândido vai defini-lo como sendo aí o momento do início da formação da nossa literatura. Então perceba que é nesse sentido então que os poetas árcades eles vão se apropriar de todas essas ideias artísticas, ideológicas e filosóficas vindas da Europa, para quê? Para representar o dado local, e eles vão representar esse dado local enquanto forma de afirmação nacional. Então perceba que eles não simplesmente iam lá e representavam o Brasil. Eles faziam isso intencionalmente. Então perceba que essa ideia de uma intenção em se colocar enquanto nação, por quê? Porque começa-se a pensar o Brasil enquanto algo distinto da Europa, distinto de Portugal. Então, a partir disso vão se criar alguns elementos que vão começar a diferenciar a nossa literatura, como aqueles que eu citei no começo do vídeo. Então, a primeira coisa a fazer nesse sentido, esses poetas devem ter pensado, enfim, pelo menos é isso que nos parece, a primeira coisa a se fazer, então, seria o quê? Seria construir uma imagem de país, uma imagem do Brasil. E perceba que esse processo de construção de imagem nacional vai lá até os românticos, naquela coisa que o Antônio Cândido vai chamar de ânsia topográfica, mas a gente vai discutindo isso ao longo dos vídeos. Então perceba que para fazer essa construção de uma imagem nacional, esses poetas eles vão recorrer aqui. Eles vão recorrer às crônicas daquele período literário conhecido como literatura informativa, que eu falei lá no primeiro vídeo. Então, na literatura informativa e nessas crônicas sobre o Brasil, uma figura que era muito recorrente era a figura do índio. Então, é a partir desse momento que começa a se esboçar, como eu falei no vídeo anterior, aquela ideia do indianismo, que na época não se chamava indianismo, se chamava americanismo. Inclusive, por todo o século XIX, o movimento vai ser, esse tipo de literatura vai ser chamada literatura americanista. Por quê? Porque lá em 1846, o Gonçalves Dias lança lá o Primeiros Cantos, que é o livro de poemas dele, e a primeira parte desse livro se chama Americanas. O Machado de Assis, em 1875, ele vai lançar um livro de poemas também. O Machado de Assis era poeta também. Ele vai lançar um livro de poemas chamado Americanas.
Então, percebe que nessa época já havia ali, depois iria vir lá nosso amigo Mário de Andrade com a figura lá do índiozinho, né, do Macunaíma. Então, perceba que todas essas questões que vão sendo trabalhadas ao longo da história literária brasileira vão ser gestadas justamente neste momento. Então, a escola Arcade, ela vai se dividir aqui no Brasil em três momentos distintos. O primeiro deles vai ser um momento de transição entre as ideias e os motivos barrocos para as ideias e motivos Arcades. Então, é nesse momento que vão aparecer as primeiras academias literárias, as chamadas Arcádias, e é nessas Arcádias que vão se teorizar acerca de como que esse movimento vai se articular em território brasileiro, como a gente vai ver em algum momento aí para frente. E é nesse momento que surge lá, por exemplo, figuras como Cláudio Manuel da Costa, que vai lançar, por exemplo, aquele poema épico chamado Vila Rica, que é um poema que vai falar da história do descobrimento de ouro em Minas. Então perceba que ele vai pegar uma forma literária europeia, mas ele vai trazer um motivo nacional. Enquanto lá o Bento Teixeira falava na prosopopeia só daquele cara lá que era governador de Pernambuco, aqui já há uma ideia de falar, olha, foi nesse lugar que se descobriu o ouro que está sustentando essa máquina mercante. Então, percebe que já começa a haver uma diferenciação aí. O segundo momento, então, que vai ser o momento de apogeu do movimento Arcade no Brasil, vai ser o momento em que vão aparecer pessoas como, por exemplo, o Basílio da Gama, lá, né, com o Uruguai, e o Tomás Antônio Gonzaga, que é um grande sujeito aí para a literatura Arcade, como nós vamos ver aí nos próximos vídeos. E o terceiro e último momento, depois do apogeu, vem sempre o declínio. Então, o terceiro momento, que é o momento da decadência do movimento Arcade, que vai coincidir lá com o processo de independência econômica brasileira, então, econômica e política do Brasil, então perceba que uma das grandes figuras nesse terceiro momento vai ser lá o Santa Rita Durão com o... Como é o nome do poema? Caramuru. Então, percebe? É esse mais ou menos o caminho que nós vamos percorrer aí a partir do próximo vídeo, tentando observar um pouquinho da obra de cada um desses poetas que eu citei aqui para vocês. É claro, não vai dar para ver tudo com muita profundidade, mas a gente vai se esforçando. Agora, se o movimento, ou melhor dizendo, se a literatura brasileira só surge nesse momento, por que estudar figuras como, por exemplo, o Gregório de Matos? Por dois motivos, principalmente. O primeiro desses motivos, que é um motivo mais antropológico ou sociológico, digamos assim, é enquanto a literatura, enquanto enquanto documento histórico, né? Querendo ou não, a partir das sátiras que o Gregório de Matos fez, a gente tem um registro histórico de um determinado período que é muito importante para que a gente possa entender a nossa história. Então, esse é o primeiro motivo pelo qual você deveria estudar aí o Gregório de Matos. E o segundo motivo é por quê? Porque o Gregório de Matos, ele vai ser responsável por uma riqueza poética extremamente forte. Os poemas dele, como a gente viu no vídeo passado, são poemas altamente complexos que vão influenciar figuras como, por exemplo, o Cláudio Manuel da Costa, como a gente vai ver lá no vídeo que vem. Então perceba que é justamente por isso que eu fiz os vídeos anteriores a esse, para que a gente possa entender como tudo aquilo vai se encaminhando até chegar aqui nesse ponto de formação da nossa literatura. Como eu disse para vocês, esse vídeo ia ser um vídeo mais curtinho mesmo, só para a gente poder delinear como que todo aquele movimento vai chegar aqui no Brasil. E a partir do vídeo que vem a gente vai falar um pouquinho de alguns desses poemas e de alguns desses poetas. Eu poderia ter feito isso nesse vídeo, mas daí esse vídeo ia ficar muito longo, porque eu quero fazer assim. Eu não quero ir dividindo e falar de um poema hoje, de um poema no vídeo que vem. Então, prefiro falar primeiro só dessa questão mais histórica mesmo, pra gente ter ali um pano de fundo. E no vídeo que vem, a gente vê como que isso acontece na prática dentro dos poemas. Certo? É isso então. Se você gostou do vídeo, não esqueça de curtir e de compartilhar. Caso não tenha gostado, não esqueça de dizer lá embaixo por que não gostou.
Se você está inscrito no meu canal, muito obrigado pela sua inscrição. E caso não esteja inscrito, se inscreva também lá embaixo, certo? É isso então. Um abraço para vocês todos e até o próximo vídeo. E tchau!